Fabíola, sou engenheira civil na Construtora União. Estamos aqui na cidade de Guarani do Oeste para mais uma entrega de chave com os nossos clientes, Alessandro e Sônia. Alessandro, conta pra gente a experiência de estar realizando o sonho da casa própria. É inigualável. A gente há alguns anos já vinha tentando a construção da casa e nunca dava certo. Já tinha comprado o terreno, como foi dito outra vez. E graças a Deus, né, as coisas, a gente acabou conhecendo aí a Construtora União, né? Começamos ali a trocar ideia na questão de planejamento da casa e hoje o resultado está aqui, né? Um sonho realizado para mim e para minha família. Então eu agradeço a Deus, a equipe da Construtora União e também o Marcos, que esteve aqui o tempo todo também, né, colocando toda a sua experiência na construção da minha casa. Nós ficamos muito felizes em fazer parte da realização do sonho de vocês. Aqui está a chave da casa de vocês e nós da Construtora esperamos que vocês sejam muito felizes nesse novo lar. Obrigado. Construtora União, você sonha, nós realizamos.